Um bom dia, amados irmãos, na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos muito felizes por mais um dia, por mais uma oportunidade de estarmos juntos nesta programação. Nós meditaremos hoje na Escritura de Efésios capítulo 4, versículo 29. Onde a palavra do Senhor nos diz assim: Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só a que for boa para promover a edificação, para que dê graça aos que a ouvem. Eu estava pensando sobre os filtros. Um filtro, ele tem a única finalidade e serventia, que é filtrar. Filtrar para reter aquilo que não é desejado. Um filtro na água retém as impurezas daquela água. Um filtro do café retém o pó e deixa passar somente o líquido. Ou seja, o filtro deixa passar apenas aquilo que interessa e retém aquilo que não é desejado. Agora, eu comecei a pensar, irmãos, se um filtro está danificado ou se ele já não existe. Se ele já não existe, obviamente, nada será filtrado. Se ele estiver danificado, ele já não servirá mais ao seu propósito. Dessa forma, ele deixa passar a sujeira, não servindo, portanto, para mais nada, a não ser ser jogado fora. Nós vivemos em um mundo onde o filtro moral, eu quero chamar de filtro moral. Esse filtro moral da sociedade, ele já se perdeu há muito tempo. Ele começou a se danificar há muitos anos atrás. E em alguns casos, em algumas culturas, ele já não existe mais, deixando passar tudo livremente. Não existe mais, em muitas regiões, não existe mais limites nas conversações. Seja homens, mulheres, jovens, velhos e até crianças. Fazem de suas bocas um sepulcro aberto, cheio de toda sujeira, toda a indecência. Antigamente, um homem, ele media suas palavras quando estava próximo ou perto de uma dama, de uma mulher, ou de uma criança, ou de um ancião. Hoje, esse filtro não existe mais. Palavras de baixo calão, palavras sujas, são ditas sem qualquer tipo de filtro, de controle. Quando analisamos a Escritura de Efésios, capítulo 4, versículo 29, percebemos, mais uma vez, que o cristão é convocado a viver uma vida não conforme os padrões morais desse mundo, mas de acordo com os padrões de Deus. É uma continuação do assunto de ontem, quando vimos que o cristão, ele não vive sob influência de opinião, de vida prática ou de companhia de pecadores. Ontem nós tratamos sobre esse assunto. Se você não assistiu o devocional de ontem,
assista, está aí disponível o devocional sobre o Salmo 1. Agora, um cristão, ele não vive sob a influência. Nós lemos Romanos 12, não vos amoldeis aos sistemas desse mundo, mas antes transformai-vos pela renovação da vossa mente. Um cristão, onde ele coloca a planta de seus pés, será para exercer influência celestial naquela geração, e não para ser influenciado pelo mundo. Por isso ele evita as más conversações. Ele não está sentando na roda dos escarnecedores. Não vos enganeis. As más conversações, e algumas traduções dizem as más companhias, corrompem os bons costumes. 1 aos Coríntios, capítulo 15, versículo 33. A palavra torpe, porque afinal o texto principal, não esteja na vossa boca nenhuma palavra torpe. A palavra torpe significa algo que contraria ou fere os bons costumes. É interessante, não? Como a Escritura se conecta? Não vos enganeis, as más conversações corrompem os bons costumes. Essas más conversações estão carregadas de palavras torpes que contraria, que fere os bons costumes, a decência moral, ou a decência e a moral, não é? E que revela um caráter vil, ignóbil, indecoroso, infame, que causa repulsa, asqueroso, nojento. Isso tudo são significados da palavra torpe. Agora, irmãos, eu já vi ao longo da minha jornada na vida cristã muitos crentes que não têm controle na língua. Crente falando palavrão, soltando palavras pesadas, xingamento. Dá vergonha até de falar, até pastores. Muitas vezes eu me assentava com pastores que eu tinha vergonha de ficar perto. Nas conversações informais. Tem que falar muita verdade, né? Dava vergonha de ficar perto. Porque a boca era um sepulcro aberto. Palavras vergonhosas. Para estar na boca de um cristão, quanto mais de um ministro. Conversinhas de duplo sentido, piadas de teor, baixo. Ah, irmãos, vocês sabem do que eu estou falando. Isso deve passar muito longe da boca de um cristão. Ministros que deveriam ser exemplo para o rebanho, usando palavras baixas, conversações medíocres, indecentes. Graças a Deus que Ele nos libertou disso. Graças a Deus que Ele vem nos ensinando com o passar do tempo, que nós fomos chamados para ser diferente. Quantas vezes fomos levados em conversações erradas, você olha para trás e vê quantas vezes você foi seduzido pelo inimigo em conversações em teor torpe, mas Deus tem nos libertado pela sua graça, e essa graça te dá domínio sobre o pecado, domínio sobre os seus lábios. O domínio próprio é um dos requisitos, é uma das qualidades
do cristão ele dominar a si mesmo. Domina-te a ti mesmo. Provérbios capítulo 13, versículo 3, nos diz que o que guarda a sua boca conserva a sua alma, mas o que abre muito os seus lábios se destrói. Ah, guardar a boca não é você tirar a boca fora e colocar em uma prateleira ou dentro de um armário, porque isso é impossível, né? É claro que aqui é uma figura de linguagem. Guardar a sua boca significa refrear a língua, como Tiago muito sabiamente escreveu em sua epístola. É cuidar com aquilo que você fala, ter zelo nas suas palavras, ter temor nas suas palavras. A Bíblia diz que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Você quer ser sábio? Comece pelo temor do Senhor. Esse temor do Senhor vai te levar a guardar a sua boca para não proferir palavras torpes. Vou finalizando esta primeira parte com o Salmo 141. Dos versículos 1 ao 5, nós lemos esta oração do salmista, que pode ser a nossa oração, que deve ser a nossa oração. Senhor, a ti clamo, escuta-me, inclina os teus ouvidos à minha voz quando eu a ti clamar. Suba a minha oração perante a tua face como incenso, e as minhas mãos levantadas sejam como sacrifício da tarde. Põe, ó Senhor, uma guarda à minha boca, guarda a porta dos meus lábios. Não inclines o meu coração a coisas más, a praticar obras más com aqueles que praticam a iniquidade, e não coma das suas delícias. Fira-me o justo, será isso uma benignidade? Repreenda-me e será um excelente óleo, que não me quebrará a cabeça, pois a minha oração também ainda continuará nas suas próprias calamidades. Põe, ó Senhor, uma guarda à minha boca. Guarda a porta dos meus lábios. Senhor, faço minhas as palavras do salmista. Que o Senhor possa nos ensinar a refrear a nossa língua, a pensar muito bem as palavras que falaremos. Para não pecar contra ti, para não haver em nossos lábios nenhuma palavra de baixo calão, nenhum palavrão, nenhum xingamento, nem nada que venha ofender a santidade do Senhor. Pai bendito, nós levantamos ao Senhor esses pedidos que temos recebido, pelo celular, Pai, nós apresentamos a ti nesta hora. Adalberto Silva, também a irmã Zelina Alves, por saúde. O irmão Eric, o neto da irmã Rosa. Deus, nós oramos por tantos que estão aqui, por esta lista toda de irmãos. Nós não vamos citar todos, mas o Senhor conhece, o Senhor está vendo e sabe da necessidade. Pessoas que têm sofrido nesse momento. Ali está o irmão Sérgio Costa. Continuamos aguardando a notícia da alta hospitalar, da liberação total. E já louvamos ao Senhor e te agradecemos pela sua cura, pois sabemos que o Senhor já está no caso. Também o irmão Joy. Ali nós agradecemos e louvamos a ti pela plena recuperação, pela sua saúde.
Lembramos, Pai, de Eliane e Beatriz. Só o Senhor pode prover a cura, a libertação. Quando o Senhor esteve aqui na terra, o Senhor simplesmente ministrava a cura, como algo que trazia as pessoas a Ti. Quantos foram ajudados? Esse Seu ministério de cura divina não terminou. Ele continua através da Igreja. Por isso nós rogamos a cura e a libertação sobre todos, nesta hora, os necessitados. O nosso dia seja guiado, conduzido pelo Senhor em todos os momentos. Guarda-me nos meus afazeres, guarda cada um dos irmãos, cuida de cada um dos irmãos em seus afazeres, no trabalho, na rua, na escola, em casa, onde quer que estejam. Cuida deles, Pai. Usa-nos, Senhor, para levar às pessoas a Tua palavra, a mensagem do Evangelho, a mensagem da cruz, pura e simples, sem interpretações humanas. Ajuda-nos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre você e te dê a paz. Que Ele guarde a tua entrada e a tua saída desde agora e para sempre, em todo lugar onde você andar, que as bênçãos de Deus estejam com você. Deus vos abençoe e até amanhã. Os irmãos que estão acompanhando aí agora ao vivo, né? Deus abençoe vocês. E amanhã, às 7 horas, novamente aqui, o Senhor permitindo. Deus vos abençoe.